Cara, olho aqui, preto, não há. A gente anda falando, vocês não acreditam? Aí o joio com o olho. A gente rodou a casa, não achamos nada. Deita lá, vai dormir. Não, não, Júlio. Mas aí eu vou ficar de castigo. Vocês deixaram uma coisa aberta lá, gente? Não tem nada aberto. Você não quer acreditar na gente. É sério, pai. Uma coisa toda de preto. É, não tem cara. É forte. Gente, para de brincadeira. Isso é uma coisa que entrou pela janela do cinema. Não, sim, deve estar aberto. Não é bicho, não é gente. Se fosse alguém. É grande, é que nem você, pai. Como assim, gente? É que tá todo de preto. Se fosse alguém, o alarme... Ia tocar, entendeu? Eu acho que vocês deixaram o cinema aberto e entrou algum pássaro e tentou entrar aqui no quarto. A gente sabe o que viu, não é tá, pássaro. Tá bom, eu vou lá ver e não, vou provar pra vocês. Ué, mas o que eu vou fazer? Bateram aqui? Não, eu vou provar pra vocês que foi algum pássaro. Bateram aqui, tá todo mundo aqui. Você vai abrir por quê? Quer deixar aqui? Ué, eu quero ver quem é. Pra mim é um pássaro, deve ter entrado lá pelo cinema, gente. É um pássaro? É um pássaro. O que é isso aqui? Fecha, fecha. Olá, é um cartaz aqui, gente. Fecha. Como assim é isso? É o cara que veio colando, lembra que a gente falou pra você? Que tinha um cara colando cartaz. Gente, eu acabei de sair agora há pouco, não lembra, tinha cartaz cara, nenhum. Lembra que eu falei pra você também? Sim, sim. Então, é a isso, gente, é meu pai não acreditou agora. Você vai achar também que a gente colou, sabe que a gente tá aqui? Ué, vocês colaram antes de vir não, né, gente? Gente... Sim, vocês não colaram antes de vir, né? Tem certeza, né, Real? Então, eu não vi cartaz também. Mas eu também não vi vocês entrando. Eu não vi vocês entrando. Puxa, que bateu aí. Tá todo mundo aqui. Lohane, pra que você vai bater de volta? Meu Deus. Tá respondendo. Não. O quê? Isso é tipo a comunicação dessa coisa. Você já tá agindo? Eu acho que ela você se comunica por sonhos. E se na hora que ele bater de novo, a gente não abre a porta? Pra pegar aí no frango. Deixa eu tentar fazer um barulho pra você responder. Gente, isso é loucura, gente. Lohane, isso é loucura, você não tem que tentar responder. Não, não, calma, Rinha, calma. Deixa que eu abro, deixa que eu abro. Deixa que meu pai faz. Não tem ninguém. Ué, gente. Agora você que tirou o cartaz. Calma, calma, gente. Meu pai falou que eles tiraram o cartaz. Sendo que fizeram isso com a gente, calma, pai. Eu filmei o cartaz? Eu não sei se eu filmei. Tava aqui, agora todo mundo tinha o cartaz. Não, acho que sim, tinha sim. Ele pode ter subido, descido e ido pro banheiro. Não faz sentido, gente. Alguém fica colando e descolando o cartaz aqui. Ai, mas ele, essa coisa faz isso porque é o método dela, mãe. De deixar a gente com medo, de assustar a gente. Ele faz isso. Gente, tem outro ali. Tomei um susto. Porque eu pensei que fosse. Olha aí. Ele tá no meu quarto. Oi? Gente, devagar, devagar. Gente, não vai, Lohane. Não vai, Lohane. Não vai, Lohane. Eu acho que onde tem isso aqui colado é onde ele passou. Será que ele passa lá? Bizarro. Que bizarro. Cuidado. Cuidado, gente. Calma, calma, calma. Gente, olha que bizarro. Não tem ninguém. Cuidado. Não, não tem. Meu Deus. Será que... Ué. O cinema aberto, será? Será que invadiu o pular? É, assim, tudo que eu tava pensando, o pássaro não ia responder. Você quer tirar isso? Ainda mais isso. Não, tira isso, deixa isso aí. Você quer ir aonde agora, pai? Vamos lá em cima. Gente, eu tô pensando assim, o porquê gente, que essa coisa fica colando, né? E se é ele só puder... assustar. Não, e se ele só puder... ir aonde tá colado alguma coisa. Será? Mas, tipo assim, se ele só tem permissão pra entrar se tiver um adesivo. É, não sei, sentido, gente. A gente tem que pensar sentido. No sentido que ele tem pra ficar assustando a gente. Pra invadir. Tem que ter sentido. Deve ter subido. Vamos lá. E vocês já entraram em luta com ele, não? Já. Ele era grande e forte. Sim. Ele me pegou só aqui. Calma. A Lohane me ajudou. Deixa que eu vou. Ó, o quarto do Rian tá aceso. Tu deixou o quarto aceso? Espera aí, mano. Espera aí. Espera aí. Meu Deus, que susto. Tem outro? Até não, eu pensei que fosse duas pessoas olhando ali. Aqui, ó. Segura aqui, gente. Meu Deus. E colou dois cartazes aqui também. Ai, deve ter sido por onde ele entrou. Ele entrou aqui, ó. Ah, deve ser aqui. Entendeu? E tem agora, um clube cara? Aqui, ó. Tem um clube aqui. Vê se vocês conseguem mostrar. É. Então, será que é isso? Ele só tem ó, permissão. Isso aqui é um clube que funciona só final de semana. Ai, meu Deus. Será que é isso? Ele só tem permissão pra entrar onde tem um negócio desse? Deve ser. Pode ser. Pode ser. Olha só, amor. O Rian... Você quando... acha? Comenta aqui. Ô, Rian, você dormiu, deixou o seu quarto mas... aberto? Não é melhor fechar? Então, é melhor fechar. Não, não faz mais sentido, porque tá por fora. Sim, mas ele tá por fora. Casa, isso.
Ah, tá colado por fora? Não, tá por dentro. Tá por dentro, né? Então ele... É, tá vendo? Então a gente tem que manter isso aí fechado. Meu Deus. Porque a gente descobriu pra onde ele, por onde ele tá entrando. Ou pode ser pelo cinema também. Vamos ver no cinema. Não. Tá tudo aqui. Ó, a janela do cinema também tá aberta, ó. Naquela vez tinha um monte. Oi. De outra vez tava aqui, ó, na parede. Tinha um monte. E essa coisa, tinha esse cabelo e ele tava, na parede. Ele tava escondido. Tinha um monte e ele tava escondido tipo aqui, ó. Nossa, o intuito dele é assustar, foi então, né? Foi que a gente lutou com ele. O intuito dele é assustar, gente. Mas enfim, eu acho que ele já foi embora, não, amor? Porque sim, a janela tava aberta lá do Rian. Então ele foi embora por lá. O Zion. Será que ele desceu? Mas eu acho que não deu tempo dele descer. Tá bem, isso não é uma coisa. Eu acho que dá tempo dele descer sim. Então vamos lá, vamos ver. Vamos ver o Zion. Ó, vamos com cuidado. Gente, com cuidado. Ô, Rian, você não vai mais poder deixar essa janela fechada, aberta, viu? Desculpa. Porque ele entra por aqui, ó. Tá vendo? Ele cola os negócios, olha só que coisa feia. Ó, cuidado. Aqui não tem adesivo nenhum. Ainda não tem, né? Tinha aqui também, na outra vez. Tinha. Tinha mais. Nossa, tinha acender a luz ali? Não. Ô pai, mas tá estranho, tá muito calmo. O quê, filho? Não sei. Tá com um ar de calma, calma. É. Caraca. O quê? O Zion? Eu me acostumei. Olha, ele colou ali também, cara, no Zion? No Zion, corre, pai. Ele deve ter calma. Entrado no Zion. Calma, gente. Ó, o Zion tá... Pai, será que tem mais jogo? Não sei. O Zion tá tenso, olha. Ô, Rian, tira esse negócio aí, Rian. Tira esse negócio aí. Tá colado por dentro? Sai. Eu não gosto disso, tá? É. O que, que foi, Zara? Fizeram alguma coisa com ele. Não sei. Ele não gostou. É. O que foi, Zara? Fica calmo, tá? Fica calmo, Zion. Fica calmo, tá bom? E agora, gente? Cadê tua mãe? Não sei. Ai, que susto. O que, mano? Não tem nada por aqui, tem? Fica calmo, Zara. Eu tô olhando aqui também. Olha só. Lá fora não tem nada. Lá fora, mano? Como é que pode? Olha só, aqui... Como é que pode eles entrar e não mexeram em nada na casa? A casa não tá mexida, né? Ele não queria roubar nada. Tipo, só queria assustar, é isso mesmo? Sim. Alguém entra na casa, então deve ser, sei lá, um maluco, né? Que entrou lá pelo não, clube. Não, é uma pessoa, é uma coisa, como a gente não entende, pai. É uma coisa, mas como assim, Rony? Uma coisa. É uma coisa, não é pessoa. Nossa, isso é muito assustador, entendeu? E ele entra, não pega nada e o intuito dele é só assustar, é isso? Sim. Cara, é surreal. Ó, aqui tá trancado ainda, quer dizer, ninguém passou aqui, ninguém entrou aqui. Não, não quero não. Até porque também o alarme ia tocar, né, amor? Se ele estivesse aqui, o alarme ia tocar, né? Né, Lohane? Vamos esperar a Lohane voltar. Entendeu, amor? A gente não foi avisado de nada pela segurança, entendeu? Porque o sistema de câmera não detectou nenhum rosto desconhecido. Entendeu? Ó, lá fora, eu tô achando estranho aquela luz acesa lá. As luzes apagam sozinho. É verdade. Mas talvez na hora que a gente acordou, né? Vamos, Rai, vamos subir. Pegou, Rio? Vamos subir. A gente dorme junto e tá tudo certo. Deixa eu só ir no banheiro aqui antes de subir. Tá